Oi, meus amores, tô aqui sentadinha. Tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, tô aqui sentadinha assistindo minha novelinha da tarde. E, gente, a gente quebrou o milho hoje e daqui a pouco a gente vai acender um foguinho, uma fogueirinha ali no terreiro ali na frente pra gente assar milho, pra gente comer, né, milho assado, porque a gente já comeu o milho cozido, mas milho assado ainda a gente não cozinhou, a gente não comeu, quer dizer. E aí a gente vai assar. E aí na hora que a gente acender ali o foguinho, que a gente for assar milho, eu vou gravar pra vocês, a gente fazendo foguinho, a gente acendendo, assando o milhozinho, pra vocês aí que não tem, que moram em cidade, em capital, né? Que não pode proporcionar isso, vocês verem como é aqui a nossa região, como é rica de tudo, né, gente? Enfim. E é isso. Mais tarde eu volto, aí eu vou mostrando pra vocês de tudo, vou gravando pra vocês aqui, né? Então até já. Ó, pessoal, como eu falei, né? O marido já acendeu ali, ó, a fogueirinha. Aí a gente vai deixar juntar um pouco de brasa, né? Pra poder... Misericórdia. Agora perdeu. Agora esperar juntar brasa pra poder caçar milho. Tá todo mundo aqui, escuro, terrível. É o milho. Entendeu esse? Tá assistindo? Não tô assistindo mais não. Ô, escuro, meu povo. Ai, Maria, tá um breu. Não dá pra ver nada. Parece que tá... Deixa o outro, o que tá Cadê o fazendo ali? Para aqui. Parece que... Ah, meu filho, meu celular de pobre, né? Você quer o quê? Cadê o Oxi. Meu celular de pobre, filho. Ó, gente, já descascamos o milho aqui, ó. Só essas por enquanto, mas aqui tem muito, ó. Tem um saco, não sei se dá pra vocês verem. Mas aqui tem um saco de milho, ó. Que a gente foi pegar na roça. Quer dizer, a gente foi pegar não, né? O marido trouxe da roça. E, ó, já tem um pouco de descascado. Então, só esperando o fogo ficar bom ali, ó. Pra gente começar a assar. O marido foi fazer ali uns espetos lá na garagem, né? E tá um friozinho, gente. E daqui a pouco porque eu quero esperar o fogo baixar mais pra não ficar fedendo muita fumaça, sabe? Aí por isso que eu tô esperando o fogo baixar mais um pouquinho. Ai, mas tá um friozinho aqui fora. Daqui a pouco eu vou entrar lá pra dentro, vou fazer um cuscuzinho e assar uma moelinha pra gente comer com cuscuz. Delícia, né, gente? Enfim. E tá muito escuro, porque meu telefone também, a imagem não é tão boa, né? À noite. Por isso tá assim também. Mas é isso, gente. Tão bom, né? Poder acender um fogueirinho assim, ó. Assar um milhozinho. Vamos assar mil, vamos assar mil, vamos assar mil. Ai, que o fogo tá quente. Tá saindo na fumaça. Chega arde na testa. Ui, Que foguinho bom. Vamos botar mil passar, vamos botar mil passar. Ai. Cadê? Bota ali de um lado aí. Onde tá a lavareda? Aonde? Lá do outro lado, lá, aí. Do outro lado. Do outro lado onde? Ui! Você bota o seu aqui, foi, pai? Não, bunda de ar. Ali, Felipe, do aquele lado, ó. Vá. Aqui tá coisa. Bom dia, meus amores. Outro dia por aqui. Quer dizer, no outro dia, né, gente? Deixa eu limpar essa câmera. No outro dia, né? No dia seguinte da noite anterior, que a gente assou o milho e tudo. Gente, minha casa tá de pernas pro ar, você não tem noção, nossa. É incrível como é só a dona de casa sair de casa que tudo sai dos eixos. E fica tudo desorganizado e tudo, sei lá. Gente do céu, nunca vi na minha vida. Só porque eu saí ontem pela manhã. Eu fui em Lagarto resolver algumas coisas. E aí, só porque eu saí, cheguei meio-dia.
Aí quando eu cheguei na correria, já não tinha feito almoço. Eu cheguei na correria e coloquei o almoço na marmita e fui levar na roça para meu esposo. E quando cheguei, almocei já quase 3 horas da tarde. Aí fiquei bem cansada porque eu caminhei bastante. Enfim, e aí pronto, não fiz quase mais nada. Só limpei a cozinha e pronto. Mas gente, nem a louça eu guardei, sabe? Tá ali na bacia. Vou mostrar pra vocês aqui como que minha casa tá. Eu já tô lavando roupa, já arrumei aqui minha cama, ó. Tá? Já arrumei minha cama. E já tô lavando roupa. E também eu tenho que limpar ali na frente, porque tá cheio de milho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como que a casa tá rapidinho. Deixa eu desligar logo o tanquinho ali que tá enchendo. Ó, gente. Deixa eu começar mostrando aqui na frente, ó. Ó a desorganização que tá aqui. Quem é que vai limpar isso? Eu, né? Claro. Olha. Num saco de milho, gente. Ó, o que sobrou. Eu tirei um pouco ali pra cozinhar. Tá ali cozido na panela. E o fogo tá assim, ó. Eu vou catar esses milhos aqui agora. E vou limpar isso aqui. Né? Bagunça já começa daqui da frente, ó. Ó. A sala tá imunda. Não dá pra vocês verem, mas tá imunda. Tudo desorganizado, ó. Ó. Tudo fora do lugar, sabe? Sabe quando você sai que chega que sai jogando tudo? Enfim, pois tá aqui hoje. Aqui tá a marmita ainda que meu marido esqueceu dentro da moto lá. Dentro do coxo da moto. Então, trouxe agora pra lavar. Ó, eu já tenho que cozinhar feijão. Tem essa loucinha pra lavar. Não tomei café ainda, só fiz um cafezinho. Ó, louça aqui, ó. Pra... Como que fala? Pra guardar, secar e guardar. Gente do céu, eu tô perdida, sério. Ó, aí eu já tô terminando não, tô enxaguando aqui, já tá no enxágue as roupas, ó. Pra estender. Tem uns panos de prata aqui no varal que eu enxaguei ontem quando eu cheguei. E aí coloquei pra secar. Só vou deixar tomar um solzinho pra depois eu tirar. Aqui tem mais pra bater. Banheiro tá limpo. Quando já não acordar eu vou só pedir pra lavar o vaso, né? E é isso, amores. Eu vou começar logo a limpar ali na frente. Vocês vão acompanhando aí comigo, tá bom? I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, your bleeding melody. No one can control that old time rock and roll. No ruling gravity. And hey, can I follow you back to your room? Why
come get lost with me. Bom, meus amores, é isso. Terminei de organizar a casa, como vocês viram aí. Almocei. E é isso, gente. Terminar o vídeo de hoje por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi só pra mostrar um pouquinho, sabe, da minha rotina aqui. E eu queria muito mostrar a vocês. Eu queria muito mostrar a vocês a gente acendendo a fogueirinha lá, assando o milho e tudo, né? E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostaram, ó, não esquece de clicar no gostei pra mim. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Ativa o sininho pra receber notificações todas que eu postar vídeo. Super beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.